Fala galera, beleza? Pessoal, vamos seguindo aí as nossas gameplays de God of War, galera. Lembrando que estou jogando no PS5 e já queria também pedir aquele like para vocês, beleza? Já deixa aquele like, já comenta, já compartilha. Se você for novo, muito bem-vindo. Já se inscreve no canal, beleza? Pessoal, estamos saindo daqui, ó. Na última gameplay nós passamos por todas essas portas, passamos por todas essas pontes, nós viemos dali, beleza? E agora a gente, pelo que tudo indica, a gente vai sair por aqui. Vamos só confirmar. Não, é o contrário. Nós saímos. Vamos correndo. Galera, comenta aí embaixo se vocês estão acompanhando essa série. E se vocês estão acompanhando também a série de Assassin's Creed Valhalla que tá rolando aqui no canal também. É, pra cá. Outro gigante. Vacilão aí. O que ele deixou por último? Raro encantamento aumenta a resistência contra veneno em 50%, acumula o máximo de 85%. Aço maleável. Boa, boa, hein, galera. Silvio, um teto de vida. Devia ter guardado aquela ali atrás, hein? Dá uma. Ah, tem mais uma vida aqui. Vou caminhar pra lá. Mas dá pra ver que tem alguma coisa aqui, ó. Deve ser um baú. Que a gente já pegou. Olhando, cadê aqueles corvos verdes? Eu nem tô procurando pra matar.
voltar lá no anão. Então, o que achar? Não achamos a pedra. Essa adaga pertence ao salteador que a pegou. Eles pegaram quase tudo. Hã? Bom, aqui, peguem isso. Em troca da adaga. Talismã da traição. Raro talismã. A adaga que trouxeram é muito interessante. O modelo é simples, mas a estrutura é sólida. Tá. Onde acharam isso no templo, hein? Nas costas de um salteador. Ele disse que era um clã maior. Será que pegaram a pedra de Amolar? É bem possível. Sei que já vi esse modelo antes. Nós estamos com isso daqui. Nós estamos usando o Talismã da Proteção Resoluta. Concede uma barreira invencível por vários segundos quando a saúde de Kratos atingir um nível crítico. Esse daqui é ative. Aqui tá no nível 2, ó. Defesa 4, vitalidade 6. Esse daqui também dá 4 e 6. Pressione R3 para ativar enquanto estiver mirando para desacelerar o tempo. Ah, tá. Ó, na que a gente tá usando, a gente tem 4 de defesa e 6 de vitalidade. Nesse aqui, a gente tem 0 de vitalidade, mas a gente tem 4 de defesa e 6 de recarga. Mano, eu vou colocar esse aqui durante um tempo. A vitalidade zerou. Beleza, depois a gente segue. Vamos ver aqui se a gente já vai comprar mais alguma coisa. Não, vamos seguir. Vamos nessa. Vamos dar aqui esse. Tem aqui agora talismã. Recursos insuficientes para melhorar. A gente precisa de poeira dos reinos. Então aqui não vai ter nenhuma melhoria. Vamos ver o machado. Eu gosto de melhorar o machado. Também não tem, a gente tá sem a chama congelada. O arco de guerra coisa não você, vamos então? Melhorar. Reduz o tempo de... não. Caraca, mano. Se a gente melhora a bagaça, vai melhorar a recarga, a gente vai perder 5 de defesa e 16 da força. Armadura de pulso. Todos no nível 2, pelo jeito, melhora a recarga. Pronto, pelo menos o punho do machado já vai melhorar. Então vamos gastar aqui um pouquinho. A gente vai ter mais 2 de força, mais 4 de defesa. Faz uma limpeza no corpo da casa. Quanto sangue! Não, não vou comprar nenhum encantamento, não vou vender nada. Depois com calma. Calma aí, galera. Esse aqui já é nível 3. Já vai dar mais 2 de força e vai dar mais 21 de defesa. Esse aqui tira força, aumenta a defesa. Esse aqui já dá vitalidade. Não, vai ser esse aqui, ó. Com certeza, esse aqui eu achei top. Mais 2 de força, mais 21 de defesa. Vambora, vamos gastar.
nada aqui. Armadura de pulso. Também nível 3 da 10 de força, 6 de rúnico, 17 de defesa. Vai ser ele. Mesmo que tire os dois de força ali, ó. Belo artefato. Se me permite. Mano, nossa defesa saiu de 55 para 93. Caraca. Fazer esse kit aqui dos ancestrais. Mas falta isso ali, ó. Cascalho de ancestral. Ah, mano, agora sim. Mestre Atreus, como posso servir? Ele liberou uma porrada de coisa pra gente fazer, hein? Tá bom. Até a próxima, meus amigos. A gente não perdeu muito tempo. Já gastamos a grana que a gente tinha. Então vamos seguir aqui. Vamos lá pegar o nosso barco. Mana melhorou muito nossa defesa. Em tese, a gente vai ter que aguentar a porrada agora. Eu já peguei. Esse aqui já não derruba. Vambora. Vamos seguindo aqui. Vamos partindo também, né? Aqui com a mesma ideia de imaginando pra ver o que a gente encontra. Garoto, você lembra que fica bom bordo este bordo? Ah, acho que sim. Bom bordo à esquerda. E este bordo à direita. Né? Não a sua. Aonde o barco está voltado, bom bordo à esquerda e este bordo. Bordo à direita. Ah, é? Tem um ali pra eu sabia disso. Barco. Sério? Acho que esse serpente do mundo tá aí. Tô vendo esse barulho todo. Ah, é a serpente que tá aí. Oi, serpente. Bora por eles. Vem a mão. Dá aquela leve explorada aqui na região, né? Pra ver se tem mais alguma coisa pra gente fazer o rio. Pra gente ir lá pro meio, pra aquela ponte lá, seguir a missão principal.
lugar que eu não tinha conseguido matar o cara. Eu entendo uma letra ou outra, mas preciso do resto do disco. Tem outro bar. Vamos seguir, vambora. Eu estou até acreditando. Não vai dar nada não. Acho que eu já vou meter o pé ali por aí. Sacode daquele quase. Cara ali. A gente tem que achar as outras partes do disco linguístico. Aqui, ó. Dos reinos, lendário, é o que a gente precisa para melhorar a parada ali, ó. Uma substância sem forma encontrada dentro das fendas do reino. Pode melhorar propriedades únicas de vários talismãs. Mano, é o que eu falo para vocês. Tem que rodar, galera. Tem que rodar mesmo. Tem que caçar item. É tipo The Last of Us, a gente tem que encontrar, a gente tem que ir procurando todos os lugares que a gente puder encontrar recurso. Só mais um giro por aqui. Da outra vez eu não consegui. Você viu alguma coisa lá? Aquela torre. Não vi nenhuma torre. Acho que eu tô vendo coisas. Bombordo. Como é? Bombordo. Ah, esquerda do barco. Correto. Coisa aqui, hein? Tem coisa aqui, galerinha. Bom, isso não funcionou. Ali. Ah, tá lá, é um espírito. Tá aqui.
Vamos começar a quebrar um. Se a gente trancou essa bagaça. Vou pegar o bar. Desbrancar com outro lugar pra gente atracar. Aposto que a roda funcionaria fora d'água. Rapidão, maluco. A cachoeira é bonita mesmo. Pois então. Ah, gente, tem que abrir. Venha me enfrentar, Deus do trovão! Seu desafio não é nada para os deuses, espírito. Eles não ouvem. Não zombe do meu desejo de vingança. Minha família dedicou a vida inteira a venerar Thor. Eu dediquei a minha a destruí-lo. Eu vou começar por aquela estátua pairando sobre o túmulo do meu pai. Acho difícil. Você está morto. A gente pode fazer alguma coisa? Por uma recompensa, claro. Se destruir a estátua, tem minha bênção para saquear o túmulo do meu pai. Ele jaz em uma ilha ao leste. Por que você odeia tanto Thor? Depois que meu pai morreu, minha mãe construiu a estátua para proteger seu túmulo. Imagine nossa surpresa quando o próprio Deus do Trovão veio prestar condolências. Ficamos muito felizes, mas ele logo se aproveitou da nossa hospitalidade. Minha mãe implorou para que ele partisse e Thor, bêbado e furioso, a matou. Tudo o que restou foi minha dor. Com o tempo, perdi isso também. E a fúria tomou o seu lugar. Eu sinto muito. Venha, garoto. Temos uma estátua a destruir. Antes de eu abrir ali... O talismã ativo imediatamente após ser atingido para uma recuperação mais rápida. Tem efeito passivo que aumenta a janela de tempo de aparos, além de aumentar muito a defesa durante um bloqueio. Não, depois eu troco. Mas começou a dar talismã aqui. O túmulo do meu pai fica em uma ilha perto daqui. Não confunda a estátua de Thor feita por minha mãe com aquela coisa horrível no lago. Funcionou.
Nossa, tem uma coisa aqui. É. Não posso descansar com o assassino da minha mãe sobre o túmulo do meu pai. Será que ele fala de novo onde que é? Vamos ver, ter que esperar. Fala, espírito. Aquele espírito. Aquele que a mãe foi morta pelo Thor? O que tem ele? Que isso sirva de missão. A vida dos homens não é nada para os deuses. Eu sei, pai. Você sabe. Mas você escuta? Sim. Que bom. Passagem de... Este bordo? Direita do bar. Ótimo. Quer atracar aqui? Mais um lugarzinho. Aqui é a entrada. Mano, olha tanta coisa que a gente já passou no jogo. Depósito de Fafnir. Vale do Rio. Aqui é onde a gente vai seguir a missão principal. Olha aqui, garoto. Veidergar, posto avançado sul do Rei Anão. Rei Anão? Já ouviu falar de um Rei Anão? Não. Um anão aí de novo. Ei, Brock, você conhece um Rei Anão? Você tá falando do Morto Sogonir? O filho da mãe governava os humanos dessa área. Fez um castelo bem ao norte daqui. Um castelo de anão? Como é? Você tem dois olhos e duas pernas, não tem? Mas é melhor se prepararem para ir lá. O Moto Sogonir é conhecido por colecionar todo tipo de criatura assassina. Não sei quem tá cuidando delas agora. De que reino vocês vieram? Vou adivinhar. Alfheim? Como adivinhou? Conheço bem esse cheiro. Eu costumava ficar bastante por lá, mas me proibiram de voltar por causa do... incidente. O que aconteceu? Bom, acho que seu pai não vai gostar que você ouça a história. Tem muito palavrão, roubo e sacanagem no meio. Quê? Não vem me julgar. Vocês que chegaram aqui fedendo a elfo, mexe com a minha cabeça. Vão embora. Minhas coisas não vão se martelar sozinhas. Vamos pôr suas coisas em ordem. Como quiser. Galera, eu vou ficando por aqui porque vai vir aí uma nova gameplay para explorar essa região. Que já deu para ver aí que vai ter um bom tempo pra gente gastar por aqui. Então o vídeo ficaria muito longo, então vou ficando. Quem chegou até aqui mais uma vez, pessoal, dá aquele like, comenta que isso ajuda muito no engajamento. O YouTube entende que as pessoas estão gostando e que estão
compartilhando, que as pessoas estão conversando. Isso melhora muito para os nossos vídeos aqui no YouTube, beleza? Contei com a ajuda de vocês e quem for novo no canal, mais uma vez, se inscreva. Valeu!